Valdo. Olha, gente, um trio formado por dois adolescentes e um maior de idade foi capturado pelo grupamento Raio após praticarem um assalto a várias pessoas na Avenida Jovita Feitosa, ali no bairro Parquelândia, que fica aqui em Fortaleza. Quem tem todos os detalhes aí dessa ocorrência policial, o nosso repórter Vander Gomes. Vamos ver junto aqui, ó, na tela. Disparos em via pública aconteceram na Avenida Jovita Feitosa, no bairro da Parquelândia, durante um assalto. E isso fez com que uma equipe do CP Raio se deslocasse rapidamente até o local indicado através de ligações que foram feitas para o 190. E a CIOPS, por sua vez, passou essas informações para as equipes da Polícia Militar que estavam realizando o patrulhamento na região. E o desfecho foi justamente aqui, na Delegacia da Criança e do Adolescente. Quem vai contar mais desta ocorrência é o Capitão Aquino. Tinha acabado de ocorrer um assalto que os indivíduos que tinham praticado o assalto estavam em fuga já no sentido da Avenida Humberto Monte. Então a patrulha foi no sentido em que as pessoas informaram e ao chegar ali próximo da Humberto Monte já visualizou dois indivíduos ali com as características repassadas, né, pelas testemunhas e fez a abordagem, né? Sendo que um terceiro que estava junto com ele se separou no momento, mas uma viatura do 18º Batalhão, que é o batalhão que cobre ali a região da Parquelândia, também tinha ido atender essa ocorrência e conseguiu abordar esse terceiro indivíduo. E aí, junto com esses indivíduos, foram encontrados celulares, carteiras que foram subtraídos lá das vítimas de um assalto na Avenida Jovita Feitosa, ali próximo à Igreja Redonda, bem como uma arma de fogo calibre 38. Em que momento teria acontecido o disparo? No momento da ação ou teria tido uma reação por parte de alguém do povo? Bem, o que foi passado é que na tentativa de assalto, né, que depois foi consumada, uma das vítimas tentou ali revidar e tentar subtrair a arma do indivíduo que foi preso aqui pelas nossas equipes. Mas aí o indivíduo efetuou alguns disparos, né, tanto que nós temos três munições aí picotadas e uma realmente deflagrada. Então teve pelo menos um disparo de arma de fogo de fato. Nesse roubo, né? Então, graças a Deus, ninguém foi atingido, tá todo mundo, as vítimas estão em plenas condições de saúde, mas de fato houve o disparo de arma de fogo lá no local. O caso veio parar aqui na Delegacia da Criança e do Adolescente. Dos três, quantos são adolescentes, quantos são maiores de 18 anos? Pronto, são dois menores e um maior, né? O maior já responde um homicídio e um dos menores também já responde pelo crime de tráfico de drogas e o crime de porte ilegal de arma de fogo. Então tá aí, a resposta rápida da polícia fez com que esses três indivíduos fossem tirados de circulação. Dois adolescentes e um maior de 18 anos que já responde pelo artigo 121, que no Código Penal Brasileiro faz referência ao crime de homicídio. Vander Gomes, para o Cidade 190. Olha, ainda bem que a ação aí da equipe Raio foi realmente intensa, né? A ação intensa, porque esses elementos, meu amigo, olha, você vê só, o cidadão ainda teve ainda a ideia de reagir, que é uma ideia que não é muito boa, né? Reagiu, os elementos vão mesmo e atiram, não querem saber, mas graças a Deus o Raio aí agiu de imediato e conseguiu apreender dois adolescentes e o maior, né? Maior de idade que estavam envolvidos nesta ação criminosa. Cessando então aí a sequência de assaltos praticados aí por esses elementos nessa região da Parquelândia. Obviamente que aquela região ali muito, bem, muito afetada, né, por esses elementos, mas também a polícia tem feito seu trabalho aí, trabalho de abordagens e apreendido armas e também tirado de circulação uma ruma de vagabundo nas ruas. Infelizmente não tem como colocar policial para proteger cada cidadão, mas as rondas estão sendo feitas e aí o resultado está aí, ó. Vamos esperar aí, né? O que o povo já fica com medo, sabe o que é? Essas audiências de custódia, né? Que é audiência de custódia, que são analisados os requisitos do 312, né? Que é a questão da preventiva, né? Se não tiver um desses requisitos, infelizmente tem que soltar o elemento. Porque o flagrante, ele só dura enquanto a polícia prende até a delegacia e enquanto ele não vai para a audiência de custódia. Depois que vai ali, cessou o flagrante. E aí pode ser que ele seja posto em liberdade por conta de uma análise daí da questão do momento da prisão. Também é analisado aí a questão da conduta, né? Desses elementos, só posteriormente
E aí, às vezes, são postos em liberdade por conta aí de antecedentes também criminais, né? E tudo mais. É, meu amigo. Infelizmente, é assim. E assim o cidadão tem vivido e convivido. E daqui a pouco, infelizmente, essas almas cebosas ganham a liberdade numa facilidade que você fica impressionado. Mas vamos lá.